E aí galera, beleza? Bom, nesse vídeo aqui eu vou mostrar a vocês como criar um panfleto aqui utilizando o CorelDRAW. Então galera, antes de começar o vídeo, se inscreve no nosso canal, ativa o sininho, deixa aquele like no começo do vídeo, beleza? Então bora lá. Bom, primeiramente a gente vai criar um novo documento. Eu vou criar aqui um documento de qualquer tamanho. Aconselho você criar um tamanho de uma folha A4. Eu coloquei aqui a minha folha A4 no modo paisagem. Aqui em cima você pode trocar do modo paisagem para retrato. Eu vou deixar em paisagem e aqui em unidades eu sempre clico na setinha e escolho os centímetros. Eu acho melhor trabalhar nessas medidas, mas isso aí fica ao seu critério. Eu vou pegar aqui a ferramenta retângulo e vou criar um retângulo aqui, ó. Cliquei, segurei o clique e arrastei para ele abrir um retângulo aqui nesse tamanho. Esse retângulo aqui eu posso pegar a ferramenta de seleção, coloquei ele aqui no centro. E a gente vai começar a trabalhar nele. Eu posso clicar nas extremidades aqui e diminuir ele na proporção. Quando fica essa setinha reta com duas pontas, eu posso clicar e arrastar e ele não vai perder a proporção. Posso clicar aqui, diminuir mais ele aqui. Pronto, temos aqui a base do nosso panfleto. Agora vamos na ferramenta mão livre, que você vai clicar com o botão esquerdo durante alguns segundos. E vamos escolher aqui a ferramenta caneta. Nessa ferramenta caneta, vamos fazer algumas formas aqui e trabalhar com interseção para fazer o molde do nosso panfleto. Então, eu venho aqui, eu vou clicar mais ou menos aqui, vou levar o mouse arrastar aqui, vou clicar aqui, e essa parte eu posso clicar aqui fora e vir até o primeiro ponto que a gente criou. Quando ficar esse nominal, clico uma vez. Pego a ferramenta de seleção, ele vai estar selecionado dessa forma, seguro Shift e clica no retângulo. Selecionou os dois e você vai aqui na opção interseção, aqui em cima. Clique aqui fora. Perceba-se que a interseção, ele fez a interseção do triângulo aqui que eu fiz com a ferramenta caneta e o retângulo. Posso clicar no retângulo de fora, selecionei, arrastei para o lado e apertei Delete. E temos aqui a base. Vamos aqui novamente na ferramenta caneta e vamos fazer o outro retângulo aqui, ó. Venho aqui, cliquei, arrastei. Cliquei, vou fazer dessa forma. Lembrando que isso aqui você pode fazer com qualquer ferramenta de desenho. Eu só acho que a ferramenta caneta é melhor para fazer esse tipo de efeito. Peguei a ferramenta seleção, segurei o Shift, vou clicar no retângulo, selecionou os dois e vamos novamente em interseção. Clicamos aqui fora, clicamos na forma que a gente criou com a ferramenta caneta, deletamos. E vamos aqui novamente com a ferramenta caneta e vou fazer mais um corte aqui, ó. Só que agora eu venho até aqui em cima. Levo para cá, mais ou menos aqui, venho aqui e vou cortar aqui, ó. Pego a ferramenta de seleção, segurei o Shift, vou clicar no retângulo para selecionar os dois e vamos em interseção novamente. Clicamos aqui fora, clicamos na forma que arrastamos e deletamos. E aqui a gente já tem muita coisa já feita aqui no nosso panfleto. Posso clicar nessa forma que a gente fez no começo. Vou pintar de uma cor. Você pode escolher a cor que você quiser. Vou colocar aqui na cor azul. Clicar nessa daqui de baixo e clicar também na cor azul. Essa daqui, a gente selecionou ela. Você pode vir na cor azul, só que nessa cor você vai clicar com o botão esquerdo durante alguns segundos. Abrir a caixa de ferramentas aqui de profundidade da cor e vamos escolher outra cor do azul. Coloca esse aqui. Lembrando que as cores ficam ao seu critério. Você fazer aí o seu panfleto da sua cor. Vou clicar em um das formas que está pintada, segurar o Shift, vou clicar nas outras duas. Selecionei todas as três. Como é que eu sei que selecionei as três? Fica o pontilhado branco em cada objeto que a gente selecionou. Tem três objetos aqui selecionados, três pontinhos brancos. E vou clicar com o botão direito no xizinho aqui na paleta de cores. Cliquei com o botão direito para tirar o traçado. Pronto. Esse retângulo aqui de dentro, você pode selecionar ele e pintar de uma cor mais escura. Vou colocar aqui um cinza. Lembrando que é a seu critério, ao seu gosto, você fazer esse efeito. Cliquei aqui fora. Agora vamos aplicar algumas sombras nesses retângulos, nessas formas aqui, para dar profundidade ao nosso desenho. Posso clicar em um deles, selecionei, vou aqui na ferramenta sombreamento, cliquei. Vamos aqui em cima nas pré-definições, cliquei aqui e vamos passar o mouse aqui, ó,
Você passando o mouse, você consegue ver para que lado vai ficar a sombra. No meu caso, eu vou colocar aqui plano inferior direito. Cliquei uma vez e ele já vai dar a opção de sombra aqui. Nessa opção de sombra, eu tenho essa retinha aqui, esse retângulo branco. Eu posso clicar nele e arrastar aqui para perto da caixinha preta da ponta da seta, e ele vai dar a sombra mais profunda. Então, venho aqui no quadradinho preto e vou arrastar essa sombra aqui, ó, mais ou menos aqui. Caso você ache que está legal, deixa aqui. Caso não, você arrasta um pouco mais para baixo e você tem a profundidade da sombra, tá? Isso vai ficar ao seu critério você fazer essa modificação. Peguei a ferramenta seleção. Perceba-se que a sombra está passando aqui do meu panfleto. O que é que eu faço? Vou dar um zoom com o balão do mouse arrastando para cima. E aqui temos a sombra. Eu vou clicar com o botão direito do mouse em cima da sombra e vou clicar em separar grupo de sombreamento. Ainda vai estar selecionada essa sombra. Posso clicar aqui fora, clico na sombra novamente só para confirmar e vamos apertar Ctrl Q, queijo. Feito isso, a gente quebrou, transformou isso aqui em uma forma. Agora eu posso pegar a ferramenta Forma, a tecla de atalho F10, vai ficar dessa forma. Vou clicar aqui fora, arrastar para selecionar esses dois pontilhados. Vai ficar azul. O que é que eu faço? Eu venho aqui nesse pontinho aqui e arrasto aqui para dentro para tirar a sombra ali de dentro, de fora do nosso panfleto. Olha só. Agora eu vou aqui nessa parte e vou puxar essa, clicar aqui, ó, e arrastar aqui para cima. E olha só, a sombra que a gente tem aqui nesse objeto, tá bom? Posso clicar e arrastar um pouco mais. Sempre trabalhe com zoom. Você arrastando o zoom, você tem mais, você consegue trabalhar com mais facilidade as ferramentas. Então você vai fazer isso nas outras formas também. A gente vai dar profundidade nelas. Pega a ferramenta seleção. Olha só o que aconteceu nessa sombra. Volto na ferramenta forma, clico, sigo e arrasto e vou puxar isso aqui para cima para esconder essa sombra. Agora sim, pego a ferramenta seleção, clico nas próximas formas, vou na ferramenta sombreamento, clico nas pré-definições e vou escolher a mesma sombra. Ele vai jogar para cá, eu posso clicar nessa setinha preta e arrastar aqui, ó, pro outro lado, tá? Só que dessa forma eu não consigo arrastar a sombra total. Então você vai clicar e arrastar com calma. Colocou na posição, você vem aqui nesse quadradinho, nesse retângulo branco e arrasta para você ver aonde você quer colocar essa profundidade. Tá bom? Olha só, quero deixar essa sombra um pouquinho aqui, ó, só um pouquinho desse lado. Clico no quadradinho preto, arrasta aqui pro lado esquerdo e ele vai dar a sombra para esse lado, tá bom? Pega a ferramenta seleção, clico com o botão direito em cima da sombra. Lembra de clicar em cima da sombra com o botão direito. Se você clicar fora, não aparece essa opção separar grupo de sombreamento. Ctrl K. Pego a ferramenta de seleção, clico aqui fora, clico na sombra, vou apertar Ctrl Q. E agora eu posso pegar a ferramenta seleção e clicar e arrastar essa sombra para onde eu quero. Vou dar um zoom, como eu falei, para trabalhar com mais precisão nessa sombra. Caso ela apareça aqui, você pega a ferramenta Forma. Clica, segura e arrasta os pontos que você quer editar e puxa para o lado que você deseja. Tá bom? Voltando à ferramenta de seleção, temos aqui essa parte aqui. Nesse outro aqui de baixo, cliquei nele. Olha só, selecionei ele. Vamos novamente também na ferramenta sombreamento, pré-definições. Nessa parte, eu vou colocar para o outro lado. Vou colocar aqui plano acima e direita. Ele vai dar para cá. Vou clicar e vou editar essa sombra. Colocar aqui o máximo possível. Posso clicar nesse coradinho aqui e arrastar aqui para baixo. Mas olha só o que é que acontece com a sombra, não é isso que a gente quer. Então clico no coradinho preto e arrasto aqui para a profundidade da sombra. Vou colocar ela bem aqui, ó. Dessa forma, pego a ferramenta seleção, clico com o botão direito em cima da sombra. Olha só o que é que aconteceu. Aqui tem uma sombra. Então, olha só, a sombra ela é um bitmap. Então, toda a área que ela ocupa é essa parte aqui. Então, você vem aqui onde não tem
fica aqui fora, vai tirar a seleção de tudo. Vamos aproximar o zoom, vamos criar o botão direito em cima da sombra aqui, ó. Ainda está aparecendo a sombra de baixo. Então vamos dar um zoom aqui. Nessa parte aqui você vai ficar no botão direito, separar grupo e sombreamento. E vamos fazer o efeito. Vamos apertar Ctrl Q. Pegamos a ferramenta forma. Vou clicar, segurar o clique e arrastar para selecionar essas formas aqui. E temos aqui, ó. Só que eu acabei selecionando aqui o objeto em si. Pego a ferramenta seleção. Vamos aqui selecionar essa forma aqui da cor. O que é que eu faço? Seguro o Alt. Deixo o Alt pressionado e clico uma vez aqui. Eu vou clicando, segurando o Alt até ficar esse pontilhado no objeto que eu quero. Selecionei essa parte, pego a ferramenta Forma, cliquei e arrastei para selecionar esses dois nós e vou clicar e arrastar para selecionar aqui, para arrastar ele até encaixar no meu sombreamento. Tá bom? Peguei a ferramenta Seleção, posso clicar nessa sombra aqui, ó. Peguei a ferramenta Forma. Vou clicar e arrastar para selecionar esses dois nós. E aqui eu vou editar essa sombra. Vou arrastar ela aqui para dentro. Cliquei aqui fora. Cliquei novamente nesse ponto. Para puxar somente esse ponto aqui. E a gente vai editando essa parte. Neste caso aqui, é onde a gente precisa ter mais cuidado para que os efeitos fiquem legais no nosso panfleto. Peguei a ferramenta seleção. Cliquei aqui fora. Temos aqui a base do nosso panfleto. Eu posso clicar com o botão direito, importar e pegar a nossa imagem para ser trabalhada. No caso, vai ser essa impressora aqui, ó. Cliquei na impressora, vou clicar em importar. O modo vai virar essa régua. Eu posso clicar, segurar o clique e arrastar para ela abrir por aqui mesmo. Nessa parte aqui, vamos deixar ela aqui por enquanto. E vamos fazer mais um efeito aqui, ó. Peguei a ferramenta elipse, vou segurar o Ctrl do meu teclado e vou criar uma elipse perfeita aqui dentro. Eu cliquei, segurei o clique e arrastei. Soltei o Ctrl, peguei a ferramenta seleção, vou só ajustar ela aqui na posição que eu quero, posso aumentar um pouco mais. Nessa parte aqui vou escolher um cinza um pouco mais claro, quase um branco. Cliquei no botão direito no X para tirar o traçado. E nessa opção aqui vamos aplicar uma sombra também. Só que dessa vez eu vou pegar a ferramenta sombreamento. Eu posso clicar no objeto e arrastar para onde eu quero fazer a sombra. Vai ficar mais ou menos aqui. E aqui, esse quadradinho preto, branco, você pode editar aqui a profundidade, tá bom? Quanto mais perto tiver do quadradinho preto, melhor é a sombra. Tá bom? Olha só, se eu clicar e arrastar para um lado, ele vai aplicar a sombra para o outro lado. Tá bom? Mas, como eu falei, isso aí vai de acordo com o seu gosto. Peguei a ferramenta de seleção, cliquei aqui fora e temos aqui a base do nosso panfleto. Agora pegamos aqui a nossa imagem, como ela é a nossa imagem, ela não está com fundo transparente, a gente precisa fazer o recorte dela. Nesse caso, a gente vem na ferramenta caneta, vamos clicar no botão esquerdo durante alguns segundos e vamos escolher aqui a Base Spline. Vamos aqui fazer o contorno da nossa imagem, tá? A Base Spline é uma das melhores ferramentas que eu acho, que eu indico para meus alunos para fazer esse tipo de trabalho. Seja ele na versão de design de estampas, ou de panfletos, ou também de ilustrações. Então, olha só, vou fazer aqui o recorte. Caso você não saiba como fazer isso aqui, a playlist já tem aí o tutorial completo, onde eu ensino a você a usar essa ferramenta. Bom, então vamos fazer aqui o contorno e já agora que fiz o contorno do molde da impressora, eu peguei a ferramenta de seleção, segurar o Shift, vou clicar na imagem para selecionar a forma que eu criei e a imagem e vamos fazer a interseção dessa imagem com o objeto, tá bom? Olha só, lembra sempre que eu selecionar dois objetos, aparece essas ferramentas aqui em cima, caso não aparece. Então vamos aqui em interseção. Piscou o sinal que fez o corte. Como é que eu sei que fez o corte? Além de piscar, ele fica esses pontilhados marcando onde foi feita a interseção. Tá bom? Cliquei aqui fora, posso clicar no molde e arrastar para o lado. Posso arrastar para esse lado aqui, a gente não vai precisar dele por enquanto. Vou clicar aqui na nossa impressora e temos aqui ela recortada. Essa daqui, a gente vai fazer o seguinte:
com a imagem que está com o fundo branco, vamos aqui na ferramenta transparência, tá? Clica na imagem e clica na ferramenta transparência para ativar aqui. A partir do momento que você clicar, vai aparecer esse traçado e aqui é a profundidade da nossa imagem, da transparência. Eu vou deixar aqui em 66%. Peguei a ferramenta de seleção. Essa imagem eu posso clicar e aumentar ela. Posso aumentar mais também. E aqui eu vou clicar com o botão direito do mouse, arrastar, deixa pressionado o botão direito do mouse, arrasta aqui para cima do nosso objeto. Quando ficar essa cruzinha aqui, essa bolinha com essa cruzinha, você pode soltar o clique direito do mouse e vamos escolher aqui Power Clip dentro. Ela vai ficar aqui dessa forma. Você pode editar esse Power Clip. Quando você solta o Power Clip, cria um Power Clip aqui dentro, ele tem essas opções aqui, ó. Pode clicar nessa primeira opção, editar Power Clip, ele vai aparecer somente o molde de onde está a imagem. E aqui a imagem, você clica nela e você pode aumentar, diminuir, fica ao seu critério. Tá bom? Eu vou só diminuir aqui nessa lateral, clicar e arrastar um pouco mais para cá. E para finalizar o processo, você clica aqui nesse quadradinho verde. Finalizou, ela vai estar aqui. Essa daqui que a gente não está com o fundo. No caso, ela está com fundo transparente. Você pode clicar nela, diminuir mais um pouco, colocar aqui. Lembrando que isso aqui você pode fazer com qualquer imagem, tá bom? Olha só, coloquei aqui. Só que a minha ela está por baixo desse círculo, dessa elipse. Caso a sua imagem, você por acaso você tenha aberto a sua imagem depois de criar o panfleto, você pode apertar. No caso, ela está aqui, Page Up. Está por cima de tudo. O que é que eu faço? Com ela selecionada, você vai clicar com o botão direito, ordenar, e aqui você vai escolher aqui na frente de, e vai clicar aqui, ó, do lado onde está o Power Clip, para ela ficar por baixo de tudo, mas na frente do Power Clip, tá bom? Aqui eu posso clicar nela um pouco mais e arrastar aqui, posso aumentar um pouquinho mais também, cuidado para não ficar por perder muita informação do objeto selecionado. Vou clicar aqui fora. Temos aqui a nossa impressora. Esse molde aqui, eu posso clicar nele e deletar. E aqui nessa parte aqui, você pode colocar as informações do seu panfleto. Vou clicar com o botão direito. Pode pegar a ferramenta texto. Aconselho para você fazer a propaganda disso aqui, você pode clicar aqui. Digitar o texto, no caso aqui impressora, laser, né? E você vai colocar as informações dela. Peguei a ferramenta seleção, aqui eu posso vir nas predefinições do texto e colocar uma fonte mais legível. No caso aqui, eu vou clicar aqui onde está Arial, selecionei aqui, vou digitar o nome da fonte, Bebas. Tem duas opções de fontes bebas. Essa daqui, a de cima, ela não dá pontuação. Nessa aqui de baixo, Bebas Newy, ela, você clicando nela, você pode colocar o acento que você quiser, a pontuação que você quiser e ele vai acertar. Olha só, vou clicar e arrastar para selecionar, para aumentar esse texto. Esse aqui, esse texto, como ele selecionado, eu vou apertar Ctrl K. Ele vai quebrar esse texto, olha só. Impressora ficou um de um lado, laser do outro. Esse efeito só funciona se tiver uma frase. Tá bom? Olha só, cliquei e arrastei no nome impressora aqui para cima. Vou clicar na extensão dela aqui, vou diminuir mais um pouco. Vou dar um zoom e vou colocar ela aqui, ó. Aqui é o nome da impressora. Aqui na parte laser, eu vou colocar ela bem aqui, nessa parte. Perceba-se que o nome impressora está menor do que o laser. Eu quero destacar qual é o que é que a impressora faz. Se ela é laser, jato de tinta, isso aqui é bem importante. Cliquei aqui fora, temos aqui o topo. Peguei a ferramenta texto e vou colocar aqui o R e o cifrão. Peguei a ferramenta seleção, vou aqui em cima nas pré-definições e aqui vou escolher a fonte Bebas Newy. Esse RS eu vou aumentar um pouco mais, clicar e arrastar ele aqui, ó. Colocar bem aqui e aqui a gente pode colocar o valor da impressora ou do produto. Vamos duplicar ele com ele selecionado o texto. Posso apertar a tecla mais, ele piscou, senão que ele fez o efeito. Vou arrastar aqui para baixo.
Vou dar dois cliques rápido nele e vou editar isso aqui. Vou colocar aqui o valor da minha impressora, que é 2.000, 2.000,00. Peguei a ferramenta seleção e vou diminuir ele aqui na proporção. Por que que eu coloquei o R e o cifrão maior? Para destacar o valor da impressora em si, no caso aqui. Tá bom? Olha só, ela está custando R$ 2.000. Tá? Você pode fazer isso com qualquer outro objeto. Lembre-se disso. E aqui embaixo eu vou clicar aqui algumas opções. Vou digitar aqui em 8 vezes no cartão. Olha só, no cartão tem a pontuação. Vou pegar a ferramenta seleção, vou clicar aqui, vou escolher bebas. Olha só, ele vai dar a opção. Se eu clicar aqui na parte da fonte e colocar só bebas, olha só, essa daqui, ó, ele não vai dar a pontuação, tá bom? Então vou apertar Ctrl Z para voltar uma vez e aqui eu posso aumentar mais esse texto. Vou clicar nele, arrastar aqui para o lado e olha só, temos aqui. Vou centralizar, lembrando que você pode colocar ele no tamanho que você quiser. Colocar mais ou menos aqui. Esse aqui eu vou pintar de branco. Só que se eu pintar de branco, ele não vai destacar tanto aqui o branco. O que é que eu posso fazer aqui? Vou dar um zoom. Cliquei no texto. Pego a ferramenta sombreamento. Venho aqui nas pré-definições. Vou escolher aqui o lado direito. Inferior direito. Esse traçado aqui, esse quadradinho preto, eu posso arrastar um pouco mais para cá. Perto do texto. Posso clicar nesse quadradinho aqui e arrastar essa barrinha para cá, só para dar profundidade ao nosso texto. Olha só como já melhorou bastante. Posso pegar a ferramenta de seleção, clicar aqui fora. Agora eu posso clicar nesse em 8 vezes, aumentar mais, ficar aí ao seu critério. Só centralizar ele aqui. E eu posso aplicar esse efeito de sombra também nos outros textos. Tá bom? O que é que eu posso fazer aqui? No nome impressora laser. Vou clicar e arrastar para selecionar todos eles, impressora laser. Agora eu vou clicar com o botão direito, agrupar, ou você pode apertar Ctrl G, e venho aqui na opção de sombreamento. Vamos aqui também, colocar no lado inferior, plano inferior direito. Vou arrastar ele aqui para cima. Esse traçado eu vou arrastar para cá. Olha só, temos aqui o efeito. Só que aqui o preto está muito forte. Eu posso pegar a minha seleção e pintar esse texto de branco. Fica ao seu critério isso aí. Bom, estou só dando dicas de profundidade aqui do seu panfleto. E aqui praticamente já está pronto. Você pode aplicar esse efeito tanto aqui no valor, fica aí ao seu critério. Aconselho você deixar dessa forma porque o fundo é branco e o texto está preto. Caso seja uma cor mais suave, você faz esse efeito de sombreamento. E para você pode tirar o traçado aqui, ó. Clicou no retângulo, vou clicar no botão direito, no xizinho, e temos aqui o nosso panfleto. Esse panfleto você pode imprimir do jeito que você quiser, na sua impressora caseira ou se você vai levar para uma gráfica, só que antes você precisa converter esse objeto aqui. Como é que eu faço isso? Você pode clicar e selecionar aqui os textos, tá bom? Vamos apertar Ctrl Q. O que ele fez? Ele quebrou isso aqui, ele transformou isso aqui em um objeto. Aqui eu não posso mais editar esse texto. Lembra de fazer isso sempre que você finalizar o seu efeito, para você mandar para uma gráfica. Por que que eu faço isso? Porque às vezes a gráfica não tem essa mesma fonte e quando ele abre o arquivo, bagunça todas as informações. Então seleciona cada fonte, aperte Ctrl Q e faça isso nas outras opções também. Ctrl Q. E aqui esse arquivo aqui você já pode levar para a gráfica que vai ler normalmente, tá bom? Bom galera, esse foi o vídeo, espero que vocês tenham gostado, curtam os vídeos, comentem, se inscrevam no nosso canal, isso ajuda pra caramba, valeu? Fui!